Alô, meus amigos do podcast História Santos, eu sou Fabiano Fará. Estamos caminhando pelas ruas de Santos e eu quero te apresentar hoje um bate-papo muito bacana que eu tive com o sócio do Santos, Elísio Xavier. Ele é um empresário do ramo de economia, né? é, é o dono da plataforma Met Money, mas sócio do Santos, fervoroso, vai em todos os jogos, cara crítico, e a gente avaliou um pouquinho a situação do Santos. Do momento, desde a molecada, se vai dar certo ou não, passando por uma lista de dispensas e pela atuação da diretoria que ela deve ter agora no mercado da bola. Então, curte aí esse bate-papo que eu tive com o Elise, que foi muito bacana, vale a pena você dar uma olhada aí, curtir, comentar. E eu peço também a sua inscrição, não esqueça, Inscreva-se! Vamos lá, bater um papo com o Elise e o Xavier. O cara é fera, hein? O cara não tem papas na língua, não. O cara vai para cima é Tipo nós aqui do canal. Bora! Elísio Xavier, nosso membro pioneiro do canal. Tudo e certo, aí? Elísio? Tudo bem, meu amigo? Como é que tá? Tudo, só alegria essa semana, né? Vamos aproveitar. Só alegria. Voltando ao canal. Bem, né? Voltando ao canal. O YouTube desceu. Você pô, vê? Para. Tive no jogo hoje, cara. Ontem, pô, te, tenho tanta gente que te mandou um abraço, cara. Você é muito querido lá na Vila Belmiro, viu? Pô, um beijo para eles pessoal fizeram até uma teoria da conspiração por que que hackear o canal mas vamos deixar isso quieto deixa para lá ah não eu tô falando pessoal ah, gente boa sim é, As pessoas é boa boas. boa não e tem muita gente boa lá o Eliseu essa molecada para não sair mais né ah até que enfim estão escutando um pouquinho Deve ter, devem ter copiado hoje inclusive falava até você sincero hoje eu te defendi no Twitter porque um cara chegou e escreveu, é, em geral, falou nem um comentarista, falou do Ed Carlos, papapá. Eu falei, amigão, dá uma olhada nos vídeos para trás. Quem queria até levar o empresário e, o, e um parente do Ed Carlos lá para contar a verdade do que estava acontecendo. Só foi o Fará. Eu lembro desse vídeo, você lembra disso? Acho que lembro. no final ele não foi, né? No final ele não foi, né? O pai, de, não... O pai dele não quis falar para não, não comprometer o menino. É, Quando o menino mas, foi ó, afastado por Dracena mas... e Bustos. Faz e tempo, tal. É. é assim porque eu acompanhei ele na base do São Paulo e esse ah, moleque é. sempre foi diferenciado quando ele chegou no Santos ele quase não disputou a Copa São Paulo Elísio, que ele pegou Covid e aí a recuperação tinha que ser muito rápida e ela é lenta né ela lá no, ainda tava lá atrás é, moleque novo e não bagunço tinha físico, muita né? vacina bagunço físico do cara né é exatamente mas ele foi começou no banco e terminou como titular foi um dos responsáveis, né? Aí voltou, os caras falaram para ele, vai de férias. Pô, mas eu só tenho seis meses de trabalho, vou pegar férias? Vai de férias. Quando voltou, ó, não vai treinar junto com o profissional, não pode no mesmo horário, vai pra academia com o Jobson, fica lá, fora do nosso horário. Cena. Era tracena, era cena. Era, era, ah, era. Por que será? É. Por quê, né? Por que é, será? Então, é, aí o moleque ficou lá e assim, o contrato do moleque vence em julho do ano que vem o moleque só não saiu no meio desse ano porque ele não quis ele não quis, ele tinha proposta de Portugal e se, se pinga a proposta e ele resolve sair o Santos venderia, porque o Santos agora tá passando a sacolinha de novo, né depois que a gente descobriu que a dívida não foi reduzida, Que 60 milhões em dois anos não é reduzir dívida, né depois o se conhece muito bem que não, era, que não era bem verdade, né é, aquela história de 700, paguei 300. Eu acho que ele é. errou por um zero, pô. O que é um zero, pô? 180 milhões do erro, pô. É, é pô. Então, pra quem diz que zero não tem valor nenhum, tá vendo? Tá vendo? Nessa então, conta aí, aí o... ele pagou 20 e falou que pagou 200. É. Aí um moleque, Elísio, falou: não, eu quero ficar. O empresário dele é o filho do Ricardo Gomes, ex-zagueiro da seleção brasileira. É. Foi técnico do São Paulo e foi executivo do Santos. Alto, VINER, alto nível. O cara de alto nível na França. É. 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 Exatamente. Tem que estar trabalhando lá agora, se eu não me engano. É, respeitadíssimo. E o, empre... o empresário falou: Você quer que. Ó, tem aqui a proposta e tal. Ele falou para a família: Não, eu vou ficar, eu vou segurar o rojão, porque o meu sonho é jogar pelo Santos. E o moleque teve que esperar a oportunidade. E quem deu a oportunidade, quem reintegrou ele ao elenco profissional, não o deixou de lado, foi o Marcelo Fernandes bangu, né? É, é, o Marcelo Fernandes. Depois disso, o Lisca manteve ele lá no elenco, mas porque também o Lisca não entende porcaria nenhuma de futebol. Aí o Orlando Ribeiro, conhecedor, né? Mínimo de noção, começou a aproveitar o moleque. Impressionante como a gente errou, né, nas escolhas, né? E aí quando você, quando não tem uma escolha, é assim, tipo, só tem ele. Vem você, vai, que não tem outro, aí ele acerta. Aí arrebenta. Ó, primeiro, logo no, aquele aquele lançamento que ele deu, aquela enfiada pro Max Leonardo do segundo gol. Eu tava, meu filho do meu lado, e meu filho meio. Tá fazendo direito, meio chato, sabe? Então, tá aprendendo já. Aí ele do meu lado, né? Você não vai jogar nada. Eu falei, olha a esquerda desse moleque. Que o Fará falou que é espetacular. E eu vi o jogo dele na. Na Copinha, ele, arranjava, copinha. Uns, ele arranjava uns espaços. Ele, ele enxergava, né? Melhor falando, uns espaços para enfiar a bola para Juan e para os outros, que, cara, ninguém via. E aí, foi nesse momento, ele catou a bola, eu falei isso pro meu filho. Ó, olha a esquerda desse moleque, ele catou a bola daquele lançamento. Fiquei com moral, né? Fiquei com moral. moral. Deu uma fatiada <laughs> na bola meu Deus. de presente pro Marcos. Nossa, e ela cai de um jeito ainda que ela cai na direita. Ela foge daquele zagueiro. Cai na direita do Leonardo. Eu falei, porra, pelo amor de Deus, cara. Não, e o tapa? É... E a dinâmica que ele dá pro jogo, o Ed Carlos? Ah. É tapa. É só tapa na bola. ele faz o, e faz o, o jogo andar. Ele faz o jogo andar. Ele faz o Exato. time andar. É isso que eu senti ontem lá. Ele entrou, o time começou a andar. Você falava assim: o, o primeiro tempo foi difícil, viu? Tava, tava duro o negócio. De, de é, né? Aquele, de, tomamos bola na trave 20 primeiros mais. minutos. É porque o Orlando errou na escalação. Ele, me lembrou, ele quis meter um 4-2-4, deixou um vazio no meio de campo, o Sanches ah. perdido, o Lucas Barbosa atrapalhando o Marcos Leonardo, que eu falei, meu Deus do céu, me lembrou? E dava era pra Bustos, ver, e dava pra era ver lista. Claro, claro, o 4-2-4 que ele fez, claríssimo. Eu é. falei, ainda o meu filho falou assim, não, isso não existe 4-2-4. Eu falei, presta atenção, ele está fazendo 4-2-4 porque ele achou que o, que o Juventude ia ficar recuado, já ia entrar com os dois caminhão lá atrás, com os dois ônibus lá atrás. Só que o Juventude saiu para jogar. E daí Exatamente. complicou. Aí complicou a coisa. Aí ele acertou muito bem. E graças a Deus, né, cara? Eu pensei que tinha alguma coisa no estatuto, que não podia, só podia mudar depois de 25, 30 minutos do segundo tempo, não é possível. Trocou <laughs> no intervalo. Trocou no então... intervalo. E aquele ali não, foi um o reconhecimento do erro que ele teve Ele claro. reconheceu que errou Ele reconheceu que errou E falou, opa, peraí O Auro saiu por contusão Mas o Sanches e o Lucas Barbosa Foi uma, uma troca técnica Tática Que ele eu, fez o jogo andar Aí, jogo, aí tempo, ele fez o jogo isso. andar Eu escutei há muito tempo isso falar. Não confie em quem nunca erra Porque o, o cara tem que errar E todo mundo vai errar E é legal o cara falar, errei, corrigi Graças a Deus, né, deu tempo, né, por... tá aprendendo também, ninguém... como é que tá aprendendo? Eu sei que o cara tem 15 anos de, de, de base, mas ele não tem 15 anos de pressão, base é. não tem pressão, imagina, é, maior a, a família ali, hoje tem mais público na, nos jogos aí, sub-17, sub-20, mas, pô... É, é bem menos pressão do que ele te, teve agora. Ele tem quatro, cinco jogos no profissional. É, então, ele estreou contra o Palmeiras e perdeu. E foi bem o time, hein? Foi bem. Foi. É, depois ele jogou contra o Atlético Paranaense, ganhou, não foi? Perdeu foi. pro Inter, Atlético Mineiro e ganhou do. Ganhou ontem cinco. na Vila do Juventude. É. Cinco jogos no quem tá mandando é. um recado pra gente aqui, ó? Ó o Deraldão aí, ó. Pará, que bom que recuperou a nossa conta, o negócio é torcer para o time dar ligue e lembrar sempre, o Rueda aqui 2023 está batendo na porta, a receita é os meninos com contratações experientes e indo para cima, inclusive ah, essa, o Elisio... Essa eu não, vou perder, fala, fala, essa eu não fala. vou perder, essa eu não vou perder, essa não vou perder, o Rueda não gosta de receita, Deraldo, então uhum. receita não é com ele, ele não curte receita. Ele, ele, ele não administra uma recuperação judicial, ele não quer transformar isso, minha opinião, tá? Desculpa. Ele não quer transformar isso numa recuperação judicial. O que, que você faz? Você pega uma empresa com problemas, é, coloca uma pessoa ali competente para aquela empresa voltar a, a faturar e gerar receitas. E a diferença do rueda é que ele administra uma massa falida, na minha opinião. O que, que é uma massa falida? O que, que tem aqui para a gente vender? Vamos fe... Depois fecha as portas e. Ó, oh, juiz, já fiz meu serviço. Essa é essa impressão que Sim. ele me dá. Agora, sabendo dessa parte financeira, então, eu fiquei... você sabe que eu fui um dos defensores. Porque eu, eu, eu gosto da área financeira e eu acho importantíssimo. Sim. E, eu, e os números que ele. A minha decepção foi que os números que ele apresentava, eu defendia ele. Pô, ele tá batendo na trave ali no. Eu sei que tá sofrido. Você sabe que eu vou no jogo, mesmo estando em São Paulo, no interior, eu desço. E, e vou falar, eu estava ainda defendendo, agora quando eu vi esses números, falo, ah, foi a minha decepção, viu? Isso aí realmente para mim. Ó, e isso explica essa pergunta aqui do Deraldo Rocha, o Deraldão. Alguma novidade da W Torre e a Nova Vila? Os caras estão correndo. Me disseram, inclusive, que o Rueda já sabe que o negócio subiu no telhado, mas que tá levando a banho-maria. E eu quero acreditar que não, tá? Eu quero acreditar que não. Ainda em cima é, do Rueda, vamos falar já já. Ó, o André, nosso membro aqui. Boa noite, meu amigo. Ó, deixa eu colocar o site Santos.com aqui do lado. Ó. Porque, Elise, você vai adorar aqui, ó. Deixa eu. Que a matéria que saiu. Deve ter lido, ó Aqui, ó. Olha ele aqui. Ó. O Rueda sofre duras críticas ao reaparecer é. nas redes sociais. Porque é. assim, ó, tem aqui sobre o Lucas Braga, que foi bem demais ontem, hein? Foi, não foi. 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 Foi oh, demais, foi muito bem. Ele, ele, mere, ele merecia, cara. É um cara que ele pulou etapas lá da base, ele não teve, né? Então, mas ele é muito esforçado, cara. Ele é Quem quem vê ele ali ao vivo, ele é um cara muito esforçado. O Ângelo é um moleque muito esforçado. Isso é uma coisa que eu gostaria que todo mundo olhasse da base. São jogadores que não tem medo. Marcos Leonardo erra, erra, mas vai pra cima. O Ângelo vai pra cima. A meninada chega, chega junto mesmo. Você vê que tem alguns que não, mas quem tá ali, você vê no campo ali, eles, eles mudaram a atitude deles aí, Corlando. Sim. Eu vou, vou ser bem sério: ontem o segundo tempo deles foi. Eu sei, ah, é juventude, deve ter um monte de gente falando bater em bêbado e não sei o quê. Mas, pô, você vê a, a mudança de atitude em campo, você já se anima, é claro que eu me animo. Ô, ô, Elísio, e qual molecada não tem essa, né? Mas deixa eu clicar nessa matéria aqui, ó. Você pode acessar Pronto. depois o isodassantos.com para conferir tudo, Tem muitas matérias aqui, todos os vídeos, notícias, enfim, podcast. Ó, você mandou para gente no ma... grupo. Você mandou para o mande... grupo. Ó, e, outra vantagem do grupo, hein? Aí, ó, recebe tudo. É. É, inside information, recebe na frente lá no grupo. É. A gente. Ó, aqui, ó. Ele sofreu, cara. Eu, assim, eu fiquei assustado. Duras críticas ao reaparecer nas redes sociais. Eu conto aqui a matéria. Essa foto aqui é dele ontem. Camisa rosa, que é muito bonita, inclusive, do Santos, né? Embora a Umbro tenha lançado e depois não tenha colocado para vender só tempo depois, né? Tem filtro, hein? Mas... Tem filtro, tem filtro aí. Tem aí. É, né? Ah, tem, tem filtrinho <laughs> é. Ele parabenizou Só que ele tinha aparecido a última vez Só no dia 29 de setembro Quando o Soteldo voltou é. Da seleção venezuelana Aí ele estava sumido nesse tempo é. né? Nas redes sociais A gente sabe que não é o presidente que administra as redes sociais dele Então são muito mal administradas Vamos Mas falar o cara, a verdade. É ruim. o cara que administra é ruim demais hein? É, é ruim, ruim e é gerente é. lá ainda O timing o time do cara é ruim, né muito. Aí eu coloquei aqui, eu listei alguns dos comentários mais críticos. E aqui foram os primeiros, eu, eu nem escolhi. Eu fui printando aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13 14 15, 16, 17, 18. Os 18 primeiros comentários. Isso que eu não quis ver o resto. Rapaz, o Elísio, pegava no pé dele. Por quê? Cadê o técnico? Ó. Teve um que falou, quatro anos de contrato pelo Maranhão, quatro anos de contrato com o Carabarral, de 31 anos, que nunca jogou em time grande, time sem diretor de futebol, time sem um treinador de ponta, que viva o Santos, mas ajude para que o mesmo siga vivendo, fazendo essas e aí não dá, disse um dos torcedores, ó. só aparece na vitória, né? Os caras criticam, os caras pegam no pé, eles, não tem jeito, não tem jeito, ó quem quiser ler vai ter lá no e só da santos.com, tá certo? E só da santos.com é só acessar depois da live aqui. Ô, Elísio Deixa eu colocar aqui a gente lado a lado. Não tem jeito. Os caras, os caras são assim, pô. É. O cara vai aparecer de repente. Pô. É. Você lembra dos vídeos, dos vídeos que a gente fez? e Você colocou lá. Você lembra? Você lembra do meu? O que eu falei para ele? Eu falei, Rueda, eu vim aqui nas últimas duas derrotas. Eu tava aqui. Só que eu não vi você. É. Onde você tá? Aí agora aparece ali. Ah, com juventude eu vou arriscar aí no jogo. E aí ele posta aquela foto ali. Não foi na hora do jogo. Se ele, tá, se ele faz aquela posição na hora do jogo, ele toma xingo também. Ali no, nos camarotes. É. Não, cara, eu, eu, é assim. Eu acho que o protesto tem que ser feito. Quem se fala, o xingar, isso faz parte isso, e isso, tal, isso, isso, Sem isso. nenhum tipo de violência. Mas assim, tá, né? Será que ano que vem passaremos a mesma raiva desses dois anos? Cansei do Rueda, o Cristiano dos Santos. Ele tinha tudo para ser um presidente histórico histórico. Mas não andou nem de um lado nem de outro, né? E agora que assumiu o futebol, é assim, óbvio: se em 2023 o Santos ganhar títulos, ele vai ficar marcado por isso, né? Vai ficar marcado só, por isso. Só por isso. Cara... Só, por isso. É, só por isso. Poderia ser um cara histórico, uma reeleição. Tinha gente que, quando ele assumiu, já falava em não, você vai ficar seis anos e não sei o quê, porque o cara teve a oportunidade, né? ele teve a oportunidade. Mas, pô, ele, ele prometeu uma coisa que eu, eu na, no, no que eu faço no trabalho, é, é muito importante, que é a transparência. E quando ele prometeu transparência, eu falei, pô. O histórico, e ó, eu não estou falando porque eu acho ele uma má pessoa, até porque eu nunca vi ele, mas e não conheço nada da vida dele, sei um pouco do histórico, obviamente. Foi, foi presidente da Bovespa há 20 anos, então é um cara super correto e tudo, mas não entende desse negócio. Ele pode entender de qualquer outro negócio. A única certeza que eu tenho de futebol e de pessoas de, de dentro do futebol. Ele também não entende nada, porque é um cara que afasta todo mundo que tava lá, que é de Santos, ex-jogadores, coloca para fora da Vila Belmiro, traz todo mundo de fora, os que, as pessoas que ajudavam os meninos ali, seu Lima, enfim, não vou ficar falando que eu vou esquecer gente, né? Mas o cara que afasta as pessoas boas, logo que chega, é estranho, né? É, é. Aí, mas mesmo assim ele estava administrando: ah, não, mas estou pagando dívida, estou pagando dívida. Eu falei: beleza. Vai lá que eu vou tentar te defender aqui. Mas agora não dá mais, né? É, agora ele vai ter que ganhar título, não tem jeito. E você agora ele eu eu tem, é. tem que botar no bolso. Tem que botar no bolso, o Edão. Vai lá. Mas aí, aí é que tá assim, assim, pô, Elis, você é um cara que conhece <laughs> de economia. Eu sei que é falar isso. <laughs> não, não, você é um cara que conhece de economia. Tô dizendo o seguinte, pô, se você tá num clube de futebol, você fala assim, pô, como é que eu posso ganhar dinheiro vendendo jogador? Mas peraí, hum. eu não posso só vender jogador. Senão eu vou ficar sem time. É. Aí não vou chegar em competições mais fortes, vou chegar mais longe, vou ganhar menos de primeira receita. Então eu vou fazer o quê? Não, pô, vamos, vamos contratar né, jogadores para competir, para depois ter receita. Aí você vende um, contrata outro, vai repondo. O problema é que quando pintou a grana, veio Gular, Angulo, Rúlio, Maranhão. Pô, e os. É... Veio o, o Velázquez. Para, para, que, para que meu coração não aguenta, para Não aguenta. Você entendeu? Não dá você entendeu que? Não dá. Não soube ruim, né? investir porque é não conhece ruim. de futebol. É uma a crítica me... construtiva. É, e não chama quem conhece e não confia em ninguém, que é isso que a gente escuta, né? É, não chama ninguém. Tanto que você vê que ele está ficando só so... Você é um cara que falou lá atrás. Rueda, você está ficando sozinho. Você lembra disso? Sim, Rueda, você tá ficando sozinho. Você falava, você fez alguns vídeos avisando ele e ele não é um cara humilde, entendeu? Esse que é o problema: para ligar e falar, não sei, Fará se tem 40 anos de Santos, dá uma ajuda que vem aqui na minha sala, vamos conversar. Ah, Posso te contar uma boa? Vai. Vou te contar uma boa agora. Antes, aqui ó, Rodrigo Flauzino, quero ver os seus ganhar de time grande, ou melhor, jogo grande. É, bater em bêbado é fácil. Palmeiras não bateu no bêbado do Atlético goianiense né? É. quase apanhou inclusive. vou dar uma boa, Elesio. E para vocês o, que estão o assistindo. Juventude empatou com o Corinthians, não empatou? Não foi Juventude? Qual é que a a Juventude? É verdade que foi Juventude, verdade, verdade. É. Juventude só tem três vitórias no campeonato. Mas mesmo assim, tomamos sufoco 20 minutos. Mas não é isso que eu quero falar. Você falou, pô, pede ajuda, tal. É... Os candidatos à presidência do Santos que disputaram com o Rueda, né? é... Eles passaram esse tempo todo quietos, e tal, até porque hoje você vê muitas coisas, muitas críticas feitas ao Rueda, ele próprio Rueda atribui a ações políticas contra ele e não foi nada disso, não teve política. Eu posso falar assim de cara limpa porque eu não me envolvo com política no Santos, não me envolvo. Mas eu fiquei sabendo que quando a vaca estava deitando com chifre e tudo, o Daniel Cury o Rodrigo Marino e o Miltinho Teixeira, né, que foram candidatos à presidência, ligaram para né, o Eda: queremos falar com você, queremos ajudar. Ah, tá bom, vem aqui no CT. Tá, nós vamos avisar o Agostinho. Agostinho Teixeira, que é de São Paulo, foi candidato também. O Agostinho eu não quero porque ele mete o pau em mim. O Agostinho eu não recebo. Primeiro que ele não pode deixar de receber um sócio do Santos. Nem o torcedor, nem o sócio, nem ninguém. Não é a casa dele para ele receber quem ele quer. O Santos é a casa do sócio, começa por aí. Mas ele negou, o Agostinho não veio, foram os três. Sabe o que me disseram? Que ele ficava olhando pro infinito lá no CT olhando, ponto futuro, cafeteira quebrada. Ah, querem água? Pega lá no vestiário do profissional. <laughs> tipo. Não saiu porcaria nenhuma da conversa, ou seja, recebeu os caras por receber. E os caras ali para ajudar. Não que os caras, tipo, fossem conseguir ajudar. Não sei se, fosse, se iam conseguir ajudar ou não. Mas, cara, é ouvir, conversar. São é. pessoas ali que eu respeito demais, porque conhecem de futebol, Elísio. É preciso. Que amam ó, o Santos, e que amam o Santos. Não exato. Tem hoje ali como dentro, poderia ter eu ido amado. eu, você, o Deraldo, qualquer um. Cara, todo mundo tava observando. A vaca indo pro brejo, é assim, é, é inacreditável, inacreditável esse tipo de coisa. Isso é insegurança. Insegurança. Sandrão queria, né? Sandrão queria, vamos todo mundo no grupo lá, vamos para lá, não, não tem como, vamos, vamos, eu junto todo mundo na van, vamos. Todo mundo, não tá para deixar é. acontecer isso com o Santos. Eu falei, bate o desespero, né, cara? E aí você vê que é uma pessoa. Que não tem essa humildade. O cara deve ser muito vaidoso, obviamente, porque é um bilionário. então... Eu acho que quem imagina... cerca ele, viu? É, quem cerca ele? Meia dúzia de puxa-saco, deve ter ali, enfim. É, tem, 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 tem São tem, Paulino, foi, tem um porque... monte de gente é, lá. Em volta de jogador, de jogador é a mesma coisa, né? Os pars ali, ele tem os parça dele também. E é isso que você falou, e não tem Santista que ama o Eu, eu conversei com algumas pessoas lá que me comentaram o seguinte: hoje você não tem gente que ame o Santos aqui dentro. Santista, raiz, que gosta do Santos. É muito pouca gente. na Eu estou falando na diretoria, né, nesse, nesse nível. Então, cara, vocês acho que eles estão preocupados com o que está acontecendo com o Santos? Ou eles querem botar no cartão ou no LinkedIn deles que eles são conselheiro do clube de gestor? Ah, para, ah, né, meu? Os caras não conseguem Comitê de, de gestão. Engraçado que foi feita a reforma do Estatuto, né? Reduziram o número de membros para cinco, né? Mas não falaram nem acabar com o comitê ah. de gestão. Ou seja, mantiveram uma ferramenta política, né? É impressionante, é impressionante. Tem coisas que a gente não, não consegue acreditar, cara. Acreditar. Para, precisamos sei, né? urgentemente começar a construção da nova Vila Belmiro, João Carlos Santos. Aí eu acho que, como o Rueda disse, né? Ah, eu cobrei a W Torre, ele prometeu para setembro. Ele tinha prometido para maio, aí foi para setembro. Aí eu falei com o Celso Jateni, que é o presidente do conselho, e ele falou, ó, ele prometeu para vocês, mas para mim não avisou nada. É só vir que a gente aprova. É. Ele e falou em tudo que a, é a é cobrou a W torre nada. Eu acho que a W Torre está tendo dificuldades. Não que ela já não tenha o projeto comercial pronto. Não que já, já não tenha o projeto arquitetônico pronto, refeito. Acho que a dificuldade é em captação de recursos, pela fase do Santos. Eu, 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 eu tenho quase certeza disso. Até pelo mercado, do jeito que está agora, com juros com juros mais altos, do jeito que está, com inflação. Você tem que oferecer mais juros para o investidor colocar o dinheiro ali. entendeu? Eles falaram, todas essas reuniões. Quando juros no Brasil era 2% ao ano. Hoje ah, subiu muito. Então você tem que pagar mais por esse você tem que oferecer mais rentabilidade para o investidor colocar. E eu acho que a dificuldade está aí. Porque hoje está escasso esse dinheiro também. Né? É, exatamente. O Pedro Silva, nosso membro, está aqui. Boa noite. Por favor, como está o contrato do Ed Carlos? Tempo de contrato. Até julho do ano que vem. Se não se mexer, o Rueda perde. Porque no começo do ano que vem ele pode assinar um pré-contrato. Não que o moleque vá fazer isso. Não. Mas que vão para cima dele e vão. Eu iria. É peça rara no mercado, né? Oh, com essa esquerda, com a esquerda ali que, que ele tem, fala aqui, qual é o time? Os graus, vamos falar. A gente fala assim, um meio-campo, armador. Todo mundo, tem um monte de gente que fala como se achasse na esquina, né? Ah, vai lá na Argentina, que lá tem toda esquina, um armador. Não é? Não é assim. Tanto que você vê o Palmeiras. Veiga. Mas formou o cara. Viu o cara. Quando eu trouxe ele, ele não era o Veiga. Então, trabalhou o oh, rapaz. É que nem eu, eu, eu vi aquela discussão do Bruninho. Ah, pô, 800 mil reais o futebol. Não vai comprar o um moleque? Para, né, Rueda? Para. Para e outra cara. coisa. Tem a possibilidade de ativar por mais um ano o contrato de empréstimo ah, dele. Faz isso, melhor ainda. Então, melhor ainda. Mas aí então. Chegar no Juliano Bertolucci e parcelar em 15 vezes 2 milhões de euros pelo Zanocelo, pode? Pode. Ô, Elísio, Mas isso pausa aí já no deve futebol. Ter uma, já deve ter uma já deve ter uma venda, viu? Ele ah, tá com um certeza, assim. com ele certeza. Se não, tiver, se não tiver, ele é muito do besta, né, pô? É, eu não, converso não. com a Lúcia Costa aqui, ela fala não. Mas porque o Zanocelo tem mercado na Europa. Tem, ele tem foi passaporte eu, eu vejo, ele, é, ele tem potencial. Ele é novo. É. Eu vi ele na seleção de base, na ponte ah, é. preta, na ferroviária. Ele tem potencial. Mas ele foi utilizado, Elísio, no lugar errado, como segundo homem de marcação no meio de campo. Ele, ele é, é um o um meia pela direita. E para pisar um pouco mais na área, né? Exato. Que toda é. vez que fez essa função, marcou gol, meteu bola na trave. Mas ele foi sacrificado pelos técnicos que passaram por aqui. O Orlando não pretende. usar no Zanocelo foi para o fim da fila com ele. Mas. Eu até entendo que ele tirou o Zanocelo do foco da torcida nessa certeza. reta final. certeza ah, que é já protetor. que o presidente vai comprar, veio o Pau. Vamos deixar ele um pouquinho ali descansando. Não foi não? e o Orlando, Orlando é protetor, né? Ele é técnico de base. Ele ele sabe isso e, e a gente não pode esquecer também tá que o Zanocelo acho que ele não tem 25 anos, né? Ele é 21. Ele tem 21, tem 21 anos. É. Passaporte europeu. O cara tem muito mercado na né? Europa. É um jogador é, que te, passou pela seleção de base. O cara, quando passa pela seleção de base, ele já entra num outro valor, ele já é, vai num outro patamar quando vai para fora. né? Aqui, ó, prestação de serviço, Valmiro. Boa de Faná. Gostaria aqui no seu canal mandar minha indignação com a é Ecovias. Ecovias. Fiquei duas horas no pedágio na Imigrante. Só tinha duas cabines funcionando, lastimável. Porra, os caras ganham dinheiro pra cacete lá e, e nada de atender o povo, hein? É, eu desci com o comboio. Eu desci com o comboio. Demorei pra caramba também. Eu já cheguei... Era pra chegar umas seis e meia. Eu cheguei lá já era sete e meia. Olha, a gente recebeu um superchat aqui do Márcio Melo. Fará, faltam seis pontos pro Santos ganhar o título. É seis pontos para chegar aos 45. Hum. É como se fosse o título. Ele pergunta. Tem menos. Tem, eu vou festejar. Bastante. O Santos ganhando... Sim. Eu festejo, oh, pô. Eu, eu, eu fiz uma outra conta que me deixou bem tranquilo. Eu peguei lá o, o, os pontos. É 30 pontos, eu acho, que tem o Cuiabá, Sim. né? Uhum. E pensei quais são as chances de Cuiabá ganhar 15 pontos nos próximos jogos. Não, não existe. São 7 jogos que restam? Tem que ganhar quatro. Né? Você acha que o Cuiabá não. vai ganhar quatro jogos? Que é o melhor, hein? Da, da, da hum. zona de abaixamento. 4 da 12 tá 12 pontos. Então, pegar tem que ganhar cinco jogos. Você acha que o Cunha vai é. ganhar cinco de sete? Não vai. Então. É, mas a, a gente pensa sempre naquela margem de corte. Isso porque há algumas rodadas atrás falávamos em G8, possibilidade de G8, contando com o final de Copa do Brasil, com o final de Libertadores América, né? E esse, fico, chegamos a ano... ficar até fora da Sul-Americana. Esse ano é conta. Pode escrever aí, a nota de corte esse ano é 41, 42. Sim, também acredito. Ótimo. É isso aí. Não tem muito Inclusive, a final de... da Copa do Brasil é... é amanhã, né? É amanhã. Então, ó, tem aqui, ó, Pagbet, tem o um link aqui na descrição desse conteúdo, no chat também. vai lá na Pagbet, se registra com o Santos 10 e já manda bala. Contra o Corinthians, claro. Claro. Não é, não, isso. Já Sim. aproveitei aqui. Tem mais alguns comentários aqui. O Cido Dutra. Olha ah, como está a situação do goleiro Diógenes. Continua afastado. Deve ter aprontado legal, hein? O Vitor Melo. O problema é gastar esse dinheiro e demorar para fazer a venda. Aí é mais um ano sem reforços e cheio de meia-bocas. Meia-boca, né? O MN07. O cara não percebe que foi só tirar Camacho, usar tá no Célio Sanches e Luan e o time melhorou. Elísio. Você manteria o Luano Santos para o ano que vem? Não. Ou ele teve a oportunidade dele e não deu? É, não, não, eu traria, eu, eu traria pelas condições que ele veio, mas pelo que ele apresentou e pelo que ele já fez na saída ali corlando, precisando da moral para um técnico novo, para mim, para mim, ele não joga nem mais, pode devolver já. É, porque a o Santos hoje estava paga... no estádio a torcida inteira do estádio. Pensa mais ou menos como eu, pelo que eu vi por lá, tá? Ninguém mais. Teve é porque ele, não. você vê, ele foi. Teve uma partida que ele entrou, a gente cobrava que ele entrasse. Aí ele entrou, deu uma assistência para um gol. Aí, contra o Atlético Paranaense, foi o auge dele, ele meteu o gol de cabeça, ele se movimentou, ele deu dinâmica para o jogo, pô, buscou o jogo legal. Contra o Inter, ele não estava encaixado, o time não estava encaixado, não estava funcionando. Ele foi substituído e saiu, até fiz um vídeo dizendo pô, eu acho que o cara queria ficar no campo eu compreendo, eu não sei se foi uma indisciplina tal que realmente para mim não foi, mas também não tem que reclamar, né, que aí é um desrespeito com o companheiro que tá no, no banco para pra Carado, pensar, pô. quanto o Atlético Mineiro, ele fugiu do jogo ele não procurou a bola sendo que a bola tinha que passar por ele e o Atlético Mineiro veio à vila você tava lá, se eu não me engano Para não perder só, para empatar ele não e queria ganhar vencendo. Ele não queria ganhar. Estava todo mundo conversando ali na, na, na torcida. Ele, O Atlético Mineiro não veio para ganhar o jogo. O Santos entregou. Não, a gente vai te dar a vitória. Então, o Luan, é, até porque eu fico. Quando você fica ali depois que acaba o jogo, tem aquele trabalho. Eu não sei como chama o trabalho físico, que os jogadores é, regenera... fazem. Os, os que depois é, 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 do jogo. Tipo ele, depois é, tá. dos jogos que não jogaram. Meu amigo, o que o Luan escutou? O que o Luan, o Luan, ó, a, mais, a coisa mais simples que ele escutou, a mais baixa, foi: Pô, não tinha te visto correr com essa velocidade até agora. Ó, o Luan corre, <laughs> os caras batendo foto. O Luan <laughs> correndo. Meu Deus. Não, okay, ó, vou até colocar é. o óculos aqui. Teve uma porque... chance e desperdiçou. Teve uma última chance e desperdiçou. Farah Rueda é presidente dos empresários. Ah, mas todo presidente tem um empresário de estimação, né? É. O Rueda parece que é o Bertolucci. Porque todo o negócio sai com o Bertolucci, né? E na Argentina. Olha como gosta da Argentina esse homem. Meu amigo. Ah, tem, é eu um no negócio vídeo da Argentina. É jogador da Argentina, técnico da Argentina, amigo da Argentina. Manda diretor é. pra Argentina. É um... Eu acho que e, ele gosta de vinho. E é. os técnicos finalistas da Libertadores são... É... Né? Brasileiros, eu, só novinho, né? Tudo novinho. É. E, e o, um deles, que o seu André Zueda não quis nem conversar, que é o Dorival Júnior. É, por causa da, daquele problema trabalhista, né? É, o Dorival me ligou, eu não sei se eu contei essa história, então vou fazer uma. O Dorival, desculpa, vou fazer uma inconfidência. Ele me ligou, falou: "Fará, ô, você conhece o, o Rueda tal? Tá? Eu falei: Ó, Dorival, eu. O... Tipo quando eu estava no Santos, a gente trabalhou junto, enquanto ele não era presidente do Santos, eu falava muito com ele, né? Eu tinha uma amizade com ele, uma pessoa muito respeitosa, tal. Mas depois que ele entrou para presidente, eu mantive o respeito e, e a distância. Eu quero falar com esse cara. Esse cara acha que é o quê? Que eu tô isso, que eu tô aquilo. Eu não quero ir o Santos, ele falou, ele não precisa me contratar. Mas eu quero olhar no olho dele, para ele me conhecer de verdade. Tipo, faltou isso, é birrinha. É. sabe Ele falou, cara, eu reduzi as parcelas que o Santos. Porque o Santos devia, se o Santos deve, tem que pagar. Deve o Oswaldo de Oliveira, a culpa não é do Oswaldo. A culpa é de quem não pagou, quem prometeu pagar aquilo. Se deve pro do Dorival, do a culpa não é do Dorival, do o cara trabalhou. Ah. Entendeu? E aí não quis conversa, tem muito isso, sabe? Essas, esses negocinhos. Enfim. E nem foi com ele, é. né? Com o Rueda, né? Porque o problema nem foi. Ele nem era presidente na época. Aí, quer dizer é... É, ele era do comitê de gestão, eu não lembro ou ele já ele tinha vazado é. porque ele entrava, ficava um tempo e vazava é, ele no do Modesto falar, ele né? entrou com o tempo vazou, O Pérez entrou ver, né? com o tempo vazou agora veio para presidente aí, aí para um presidente não tem como vazou, vazar ele foi eleito, tem que cumprir tinha um rapaz lá que pelo menos dava umas entrevistas de vez em quando aí sumiu também, o tal do rapaz novo Vitor Sion? isso, ah. aí também sumiu também sumiu <laughs> Ele pediu licença. Aí depois pediu para sair por ah, motivos profissionais. Esse aí adorava andar com uma sacola ali pela, pelas cativas do Santos também. Eles, bom, enfim, deixa eu ficar quieto. Elisio, tá bora! tá na hora de dar aquela descansada. Pô, obrigado, falei, pô, pô. Que prazer bater um papo Cara, é contigo. Legal. Eu tava muito até legal, preparando mano. aqui, ó. Falei, pô, vamos ver se, se sai a nova arena. Vamos meter um camarote só da Santos, todo jogo, boa, botar né? os membros lá e pão pra cima. Mas aí eu acho que já não, não vai mais esse negócio tá aqui. Manda um, manda um abraço pro pessoal do Portão 17. Portão lá, 17, Bruno, um beijo ele, né? pra vocês. Rapaziada, é, tá, gente boa, né? Gente boa, a gente fica sempre no Portão 17 ali, na, bem na, do lado da Santos Store. Quem quiser é, é o, é o é antigo sócio port... cachorro, né? É, é, a gente fica boa. sempre do lado do lado da torcida adversária. Isso é a nossa intenção. A gente fica bem ao ladinho, assim. Então é, é legal de brincar com o rapaziada do lado da torcida. É legal. Eu, eu tenho um respeito muito grande por todos os torcedores do Santos. O pessoal do Portão 17 conhece muita gente. Cara, a gente tem muita a gente tem muita amizade. Por isso que eu vejo muita gente sofrendo no é. Santos, cara. E você sabe tudo pelo Você me conhece já o suficiente para saber que eu não seguro. Se eu tenho que elogiar, eu elogio. Se eu tenho que criticar, eu critico e ponto final. O oh, Oderaldão tá aqui mandou um super aqui, ó. Fará Farai, grande Elísio. Aqui só da Santos, nós conseguimos chegar em um G8. E se acontece, teremos time? O que acham? É, se por um acaso o Santos soma mais 21 pontos e pum, termina lá em cima. Vamos lá, vamos supor. E no, com vaga na, na pré-Libertadores, vocês falam? É. Ah, é um incentivo para, quem sabe, alguém aceitar vir, bom, né? Eu acho que principalmente é isso. isso. Ah, eu é acho isso. que para isso. Ó, estamos na pré-libertadores, vem agora. Agora a gente vai mudar realmente patamar. Trouxemos agora, renovamos com o Camacho, Tá vindo aí Maranhão, <risos> <risos> Jobson tá chegando. É, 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 é. Aí é difícil. É. Esquece essa parte, Rueda, fala só do, da pré-libertadores é complicado, é complicado vou ler o último aqui, eu não gosto de deixar ninguém sem, sem resposta aqui, é, você tem informações da nova Arena do Santos? O, a Estela pergunta não tenho, prometo que eu vou apurar o cara da W Torre, o Cláudio Macedo, que já me deu entrevista, o CEO, ele a assessoria dele, os caras fogem de mim como o diabo foge da cruz é impressionante, mas eu acho, eu chego até porque eu sei que o escritório que eles ficam, fica dentro do estádio do Palmeiras ah. Ah! Tá vendo, eles pará? pensam Bom... que eu não sei. Eu sei, você sabe, né, pará? <laughs> Elísio, obrigado, beijo pra pará. ti, cara. Obrigado você aí pela, pelo convite. Tá vendo, papo? No próximo conteúdo eu vou falar um pouquinho sobre as possibilidades de treinadores do Santos. Para você pensar com calma nesse feriado, Para você imaginar, tipo, pô, tá certa essa estratégia, não tá certa essa estratégia? Daqui a pouquinho eu volto com vocês. Valeu!